Os produtores rurais do DF comemoram. Ficou mais rápido regularizar terras de assentamentos. Isso foi possível porque o GDF assinou um termo de cooperação com o governo federal. O repórter Wellington Valadão foi conhecer a primeira área beneficiada. É o assentamento Osiel Alves 3, na BR-020, região do Pipiripau. O assentamento, agora regularizado, fica em Planaltina do DF. Mais de 160 famílias ligadas ao Movimento Sem Terra vivem aqui. Os agricultores tentavam regularizar a área há quase 11 anos. Foi uma grande batalha na nossa vida, assim. Foi muita... Teve polícia tentando nos retirar no primeiro dia que a gente ocupou, até tirou os barracos, fomos para a beira da pista. Ficamos morando lá mais ou menos um mês. E foi assim, né? Derrubando barraco, fazendo barraco, barraco de lona. Vinha um temporal de chuva, arrancava os barracos. Agora essas famílias não correm mais o risco de ter que sair da terra. Elas vão receber um termo de concessão do GDF que permite plantar e colher aqui por 30 anos, podendo ser renovado ao fim do prazo. O principal compromisso dos agricultores é usar o terreno apenas para produzir, e isso eles já fazem. Eu planto milho, eu planto abóbora, eu planto amendoim, feijão. É a sobrevivência nossa aqui, né? Os agricultores esperam que a regularização traga mais estrutura para o assentamento. As crianças são recolhidas pelos ônibus que passam nas BR, eles não conseguem entrar porque a infraestrutura da estrada é muito precária ainda, não tem estrada que ainda pronta para receber esse tipo de transporte. E tem crianças que andam aqui até 3 quilômetros para poder ir para o colégio. Além desta área, o GDF já identificou 22 assentamentos rurais à espera de regularização. A maioria em São Sebastião e Planaltina. A promessa do governo é que eles sejam regularizados até o fim de 2014. O secretário de governo explica que o processo, que antes era demorado, ficou mais rápido, depois que o GDF assinou o termo de cooperação com o governo federal. Um processo que podia levar de 4 a 5 anos só na burocracia, nós vamos resolver em alguns meses, podendo permitir aos agricultores que venham a trabalhar na terra, produzir com condições dignas de vida.